dia, meu povo! Bom ou não? Tô indo ali agora ver as outras novilhas, pra ver como é que está o amojamento delas. Amojamento? Nem sei se essa palavra existe. Vamos comigo! Neste pastão verde, nós temos essas quatro senhoritas aqui. Vamos ver. Bom dia! Ixi, mas você tá gorda, hein, jovem? Nem parece que você tá na seca. Você já tá enchendo o peito pra parede? Hã? Bom dia, tá boa? Bom dia. Você tá gordinha, hein, minha filha? Linda demais. Vamos ver essa outra aqui. Você já tá enchendo peitinho, tá? Hã? Essa vai ser boa de leite, a mãe dela era boa. Linda demais. Vamos ver essa outra senhorita aqui. Bom dia. Como é que a senhora tá? Hã? Tá gordinha também, hein, filha? Tá linda demais. Que isso, bicho de pé? Sei não, vamos lá ver as outras. Ó, chamei elas, estão vindo ali. Ixi, nossa, tem mais osso aqui. Eu nem lembro qual vaca que morreu aqui, meu Deus. Uai. Aqui tem mais osso. Tô lembrando. Hoje, boy, tá gordo, olha. Redonda mesmo. Vamos ver como é que tá a gravidez dessas. Como é que tá gorda, meu Deus? A branquinha vestideira tá ali, ó. É, jiboia, jiboia, jiboia. Bom dia, dona jiboia. A senhora tá boa? Como é que a senhora tá? Esses bernos tá acabando, minha filha? Graças a Deus, né? Tadinha, deu berno demais. Vamos ver. Ó. Ela apareceu em outubro, né, jiboia? Fica braba não, minha filha. Fica braba não. Brauna. Tudo bem, Brauna? Você tá enchendo? Vem, branquinha braba. Brauna, Brauna. Tudo bem, Brauna? Tá gordinha, hein? Os bernos tá acabando também, né? Graças a Deus. Ô, jiboiona gorda. Dona Roxa, cajarana do céu, que gordurão, você tá bonita, hein? Brancona, você tá enchendo? Ih, demora para ir, não? Oi, jiboíno, você tá linda, hein, jiboio? Hein, hein, beleza? Roxinha do céu, que gordurão, minha filha. Você tá boazinha, Roxinha? Roxinha cajarana? Oi? Você tá linda demais. Brancona, ó, enchendo também. Demora para ir, não. Tá faltando vaca aqui, cadê? Beleza. Vem cá, beleza, vem. Beleza. Roxinha do céu, mas você tá muito gorda, hein? Será que não tem dois meninos aí não, Roxinha? Pare só em outubro também. Ah, essa aqui demora não. Acho que ela vai ser boazinha de leite. Bom dia. Tá boa? Posso ver se eu... Que é isso? Vem vestir em mim não, palhaço. A branquinha pegadeira tá ali, ó. Ui? Deixa eu ver. Posso ver seu Uber? Ê, não vem vestir em mim não. Ó o bezerrinho da cara preta aqui. Oi, negão. Tudo bem? Ah, não. Saudade de você. Cadê o dentinho? Cadê o dentinho? Você tá bonitinho demais, hein, jovenzinho? Beleza? Beleza? Ô, oh, beleza. Tudo bem, beleza? Como é que você tá, belezinha? Branquinha pegadeira, deixa eu ver seu fim. Gordinho? Ó, mas tem que tá gordo. Mas tá um ruliço de gordo. Tá faltando vaca aqui. Tá faltando e eu quero saber onde vocês estão. Tá na beira do brejo, né, capaz? Ô, negão, vem cá, negão, vem cá. Branquinha, se eu chegar perto, você vai investir em mim, branquinha? Ela não é de brincadeira. Ô, minha beleza, mas você tá muito beleza, beleza. Nossa! Roxinha! Legal. Quieto. Shhh. Calma, beleza, calma, beleza. Deixa eu coçar você, beleza. Deixa eu coçar você, beleza. Tá faltando vaca aqui, cadê elas? Cadê a minha filha? Você não tá vendo elas não?
Vamos ver aquela branca ali. Brancona, você tá enchendo também? Você vai ser braba não, né? Deixa eu ver. Demora não. Daqui um dia tá barindo. Nossa, pode levar você até pra porta. Que essas onças aí não tá de brincadeira não, minha filha. Deixa eu passar aqui atrás de senhora, posso? Você não vai dar leite nada, capaz, né? Puro demais. Não, mas seu bezerrinho deve estar grande, hein, filha? Ó. Peito cheio. Ixi, vai ter uns peitos grossos. Será que o bezerro vai dar conta de pegar sozinho no pasto? Não, você quer a mansona não. Cadê a mansona? Você quase não teve berne, beleza. Ó, os menininhos não deixam filmar, às vezes é brabo. Tá faltando a brancona mansa. Tá faltando ela que eu não sei onde ela tá. Eu acho que essa brancona aqui vai ser a primeira a parir. Né, brancona? Ixi, os peitos dela é grosso. Será que o bezerro vai dar conta de pegar sozinho, filha? Você tem uma cara que vai ser pegadeira também, hein? Você tem uma cara... Olha. Não deixa chegar perto nem a pau, Juvenal. Gordinho. Olha. Espantada. Você é braba, você é braba, você é braba. Cadê a brancona, gente? Brancona! Brancona! Olha o filho da cara preta ali, vamos ver se dá pra filmar ele. Bonitinho também. Essa bichona tá gorda também, ó. Braba desse tanto, não. Eu tô encantado com essa gorda, encantado e preocupado. Porque o peito dela é muito grosso. Não sei se o bezerro vai dar quando pegar sozinho no pasto, não. Pobre Ema. E tá faltando a brancona aqui. Eu vou caçar ela, que ela tá dentro do brejo. Meu Deus. Né, brancona? Você vai ser braba? A senhora vai ser braba? Fala aqui pra nós. Não, né? Olha o peito dela, a grossura. Muito grosso. Hoje, boinho, mas você tá grande, hein, rapaz? Você tá bonito demais, menino, olha. Parecendo um tourinho já. E essa lerda aqui. Não vou coçar você mais não, beleza? Não vou coçar você mais não. Chega. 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 Mas é lerda, ué. Essa é lerda. Essa é lerda, né, beleza? É uma beleza essa beleza. Fica assim, vem. Você não quer não? Então fica assim, gente. Eu e beleza, vamos nos despedir aqui, né, beleza? Tchau, obrigado, beleza? Tchau, obrigado.